Amigo é alguém em quem você pode confiar, que não vai te magoar e que sempre vai te ajudar. Saímos juntas e dizemos algumas coisas ao mesmo tempo, exatamente no mesmo tom de voz. É de arrepiar. Para mim, amigo é alguém que conhece você com a palma da mão. Obstáculos para as amizades. Eles têm um grupinho, e se você não fizer parte dele, você não é convidado para nada. Ou se fazer o tipo errado de amigos. Comecei a me envolver com más companhias na escola. E depois, um drama moderno. Liga para os seus pais e diz que furou o pneu. É isso aí. É. Sabe, você é bem diferente das outras garotas. Veja agora em... Os jovens perguntam... Como fazer verdadeiros amigos? Há um amigo que se apega mais do que um irmão. Todos precisam de amigos. O problema é que nem sempre é fácil fazer amigos. Às vezes, os jovens acham que simplesmente não conseguem se entrosar. Sempre se sentem excluídos. Nem sempre é fácil fazer amigos. Jovens de 4 países nos falaram sobre alguns obstáculos que encontraram. O primeiro é... Sentir-se excluído. Eles têm um grupinho, e se você não fizer parte dele, você não é convidado para nada. Se não tiver certa idade, não serve. É como num parque de diversões. Se não tiver determinada altura, não entra no brinquedo. É assim que muitos jovens tratam a gente. A pior coisa que existe é ser ignorado. A gente fica tão triste que não quer se abrir com ninguém. Quando vim da Bolívia, eu não tinha nenhum amigo. Me sentia tão diferente. Todos falavam outra língua. Até a aparência das pessoas era diferente. Quando você é tímido, às vezes se sente muito solitário. Fica com medo ou fica sem jeito de sair com outros jovens. Então você prefere ficar em casa e se virar sozinho. Quer você seja jovem, novo na cidade ou apenas tímido, é duro sentir-se excluído. Mas esse problema tem solução. Siga os conselhos da Palavra de Deus, a Bíblia. Ela tem os melhores conselhos sobre amizades. Por exemplo, Filipenses 2:4 nos diz qual é um dos segredos para se fazer amigos. Interessar-se pelos outros. Se você mostrar interesse pelas pessoas, elas também vão se interessar por você. Se quiser ter amigos, você precisa ser amigo. Tem que tomar a iniciativa. Minha mãe fica me cobrando. Nesta reunião, quero que converse com tantos irmãos. Estou tentando me alargar. Sentir-se excluído é apenas um obstáculo para as amizades. Para alguns jovens, outro obstáculo pode ser a personalidade. Acho que alguém que está sempre tentando impressionar os outros acaba afastando as pessoas, porque fica falando só dele mesmo e não escuta a opinião dos outros. A conversa toda gira em torno dele. Ninguém gosta de conversar com alguém que só fica falando de si mesmo. Às vezes tenho a impressão de que, quando a pessoa me conhecer, não vai mais querer ser minha amiga, porque sou muito impulsiva. Sabe, eu vivo gritando. Às vezes, é preciso fazer mudanças na personalidade. Se você se sente inseguro e quer que as pessoas gostem de você, tem de tomar cuidado para não se tornar dominador, neurótico ou irritado. Nem tentar forçar a barra. Para que os outros gostem de você, haja naturalmente. Não tente ser alguém que não é. Se fingir ou tentar ser diferente, os outros vão perceber. Eclesiastes 3:7 diz... Há tempo para ficar quieto e tempo para falar.
Já me disseram que eu falo demais. Por causa disso, hoje vou ficar quieto. Há tempo para tudo, e isso eu tive que aprender. Saber escutar é uma das coisas mais importantes, não é? Porque entre amigos tem que haver comunicação, diálogo. Não interromper a pessoa quando ela fala mostra que a gente está interessado no que ela tem a dizer. O verdadeiro amigo sabe escutar os problemas do outro. Quando um amigo começa a te contar o que ele sente e você o ignora e começa a falar sobre outro assunto que te interessa, bem, isso não é legal. Ele vai dizer, que tipo de amigo é esse? Melhorar a personalidade pode nos ajudar a fazer amigos. Mesmo assim, talvez surja outro obstáculo quando a amizade parece ficar achegada demais. Eu tinha muito ciúme dos meus amigos. Queria que eles fossem só meus amigos. Por isso, quando os via com outros, ficava emburrado e não falava com eles por um bom tempo. Eu quero ter amigos, mas também quero ter o meu espaço. Porque eu tive amigas tão possessivas que me sufocavam. Em 2 Coríntios 6,13, a Bíblia nos aconselha a nos alargarmos. Não dependa de um único amigo para ser feliz. Assim, interesse-se pelos outros. Corrija falhas de personalidade. Alargue-se. Alguns invejam jovens que parecem mais interessantes, que parecem estar se divertindo. Quando a gente é jovem, precisa fazer parte de um grupo. A gente faz todo tipo de coisa. Muda a roupa, o cabelo, o jeito de falar, de se comportar, só para se enturmar. Todo mundo compra a mesma marca de tênis. E se você não tem aquele tênis, você está por fora. Esse desejo de se entrosar pode ser perigoso se você for atraído ao tipo errado de pessoas. A Bíblia avisa, más associações estragam hábitos úteis. Às vezes você quer sair com seus amigos e os seus pais dizem, não, eles não são boas companhias. Aí você pensa, se eu não sair com eles, com quem vou sair? Comecei a me envolver com más companhias na escola. Eu procurava companhia de um pessoal do tipo legal, moderno e divertido. Alguns deles vendiam drogas, desde maconha até crack. No meu caso, tudo começou com a bebida. Vender drogas era considerado um barato. O pessoal andava com bips, tinha dinheiro, e eu achava que podia só vender e não usar as drogas. A gente ia para um estacionamento qualquer e enchia a cara. Basicamente, acontecia tudo na escola. Minha mãe estava no campo, meu pai trabalhando. Eles não sabiam o que eu fazia. Sem dúvida, afeta espiritualmente. Você está sempre se sentindo culpada. Se havia algum amor, eu não o sentia. Mesmo que consiga esconder por algum tempo, você acaba sendo pego. Contar tudo para os meus pais foi o mais difícil, porque quando você faz algo errado, pensa, eu estou prejudicando a mim mesma. Eu sei que estou me prejudicando, mas eu decidi fazer isso e não vai afetar mais ninguém. E daí, ter que contar para eles como os desapontei, eu nunca os tinha visto tão tristes. Mudei de amigos. O que mais me arrependo é de ter desperdiçado todos esses anos sendo tão egoísta. Meus pais realmente me amavam muito. Mas em troca, acho que só os fiz sofrer. Eu achava que sabia me virar sozinha.